o manifesto que foi produzido pelo coletivo de mulheres do Enfianos quanto à adesão da UENF ao Programa Estadual de Integração na Segurança, ou seja, a presença dos policiais militares no campo. Tendo em vista a ocorrência de casos de assédio e violência sexual sucedidos na Universidade Estadual do Norte Fluminense, Darcy Ribeiro, é de suma preocupação do coletivo de mulheres UENFianas a segurança das mulheres que diariamente exercem suas atividades no campus. No dia 26 de junho foi aprovado por ad referendo do reitor Silvério de Paiva Freitas um convênio de segurança firmado entre UENF, SESEG e PEMERG, sem consulta ou participação da comunidade acadêmica, tratando um assunto tão importante de forma arbitrária, onde os estudantes, principais afetados por tal medida, tiveram seu posicionamento ignorado. Isso se torna ainda mais grave diante da atual conjuntura em que nos encontramos, onde o debate sobre a desmilitarização da polícia é uma realidade e está sendo ampla e constantemente debatido dentro e fora das universidades, inclusive com grande aceitação de policiais. Tratando o tema da militarização como forma de proteção à mulher, o coletivo Mulheres UENFianas se posiciona veementemente contra este convênio, que, ao contrário da proposta de segurança, só tem a trazer mais opressões. Esse posicionamento está baseado no conhecimento do histórico da instituição Polícia Militar, caracterizada por ser extremamente machista, racista e homofóbica, tornando-a de caráter opressor. Além disso, é conhecida também pelo recorrente abuso de autoridade e uso de violência indiscriminada. Uma das justificativas para a criação do convênio foi a ocorrência de casos de assédio e violência sexual dentro do campus. Entretanto, acreditamos que a PM não resolverá esse tipo de violência, visto que esses casos ocorrem, em sua maioria, em locais onde não haveria o acesso destes, salas, gabinetes e secretarias. Diante do interesse da reitoria em amenizar tais casos e oferecer maior proteção às estudantes e a toda a comunidade acadêmica, o coletivo traz em proposta tópicos que julgamos mais interessantes, viáveis e eficazes. 1. Investimento na iluminação das áreas externas, entre os prédios, estacionamentos, etc., visto que a universidade é pública e aberta para qualquer cidadão transitar, é indiscutível a necessidade de um ambiente iluminado. 2. Campanha de conscientização contra assédio e violência sexual. Além da importância de caráter constitutivo na formação do indivíduo, tal tema passaria a ser desnaturalizado, tendo como consequência uma menor ocorrência de tais casos. E 3. Medidas mais sérias de fiscalização e participação acadêmica na apuração e punição de tais atos e agressores, respectivamente. Esta, sim, é uma medida de extrema urgência, posto que, quando analisados os casos de assédio e violência sexual, é vista uma relação direta ou indireta dos agressores com os envolvidos na apuração e punição destes, caracterizando uma falta de eficiência na punição dos agressores e, consequentemente, falta de segurança e amparo à vítima. Coletivo de Mulheres UENFianas. Obrigada.